você estiver, os seus vizinhos vão ser alcançados por Jesus através da sua vida. Você influencia através do teu jeito de falar, através do teu jeito de ser. Tem crente, pastor Cleito, que pensa que já está morando no céu. É o jeito de estar santo, é o jeito de vestir santo. Ai, eu preciso de uma postura de santo. Postura de santo.